Você pode até não me conhecer, mas a partir de agora vai ouvir falar muito no meu nome. Eu sou Eduardo Ribe, marido da Mônica, pai da Lela e do Rafa. E agora, oficialmente candidato a governador do Mato Grosso do Sul. Mas você deve estar se perguntando, o que esse cara já fez para ser candidato? Na minha vida, eu nunca fugi de desafio. Foi assim como presidente da Famasul e do Sebrae e como vice-presidente da Confederação Nacional da Agricultura. No governo, não foi diferente. Encontrar novas soluções para antigos problemas. Uma delas foi o Mais Social, outra foi o Conta de Luz Zero. Ações importantes para socorrer quem mais precisa, na hora mais difícil. No prosseguir, equilibramos saúde e economia. Isso explica o MS liderar a vacinação e ser o estado que mais cresce no Brasil. E foi na Secretaria de Infraestrutura que tiramos do papel o que planejamos lá atrás, com obras nos 79 municípios. Vamos continuar esse papo? Me siga nas redes sociais e bora construir um novo futuro para o Mato Grosso do Sul.